Você vê rostos nesses objetos? Impressão minha? Ou eu tô vendo um sorrisinho nessa imagem? Alguém mais também tem a impressão que esse hidrante fez alguma participação em Monstros S.A.? É só eu? Ou você também viu o Pikachu nessa imagem? Será que essa é a casa da música? Era uma casa muito engraçada. Esse cachorro tem a cara de outro cachorro nas manchas de seu pelo. É só eu que acho que essa cara tá bem zangada? Esse bolinho parece que tá dormindo em um sono tão bom. Olha, até eu fiquei com curiosidade para saber o que causou essa cara de espanto. Você provavelmente vai dar like e se inscrever no canal.